Talvez tenha só.
Nossa, dá uma zoada na tela azul. Tem.
Alô? Tá funcionando, cara? Era pilha, né? Eu peguei uma pilha recarregada que tava lá aqui do auditório lá e. Nossa. E tava chorando nela, mas tava carregando ela. Será que tem volume? Não, isso não tem. E controlado. Voltar aí, um pequeno livro histórico.
versionado com patch de arquivo, vendo? Em 2002, eles começaram a usar uma ferramenta comercial chamada BitKeeper, que em pouco tempo ficou bem complicada de ser usada, porque o Git recebia muitos patches, ela começou a ficar extremamente lenta de ser usada e tal, e acabou convergindo que eles quebraram o... Beleza. Eles acabaram... Eles tinham um acordo comercial com a empresa que fazia o BitKeeper. Esse acordo foi quebrado. E aí o Linus e a parte da comunidade falou assim: mano, não vai dar, vamos fazer o nosso. Eles foram lá e, tipo, em pouco tempo já tinha uma versão 1.0 do Git. Em 2005 ele então nasceu. E ele nasceu com algumas premissas. Uma das premissas são essas daí, de que ele deveria ser rápido, ter um design simples, ter suporte a desenvolvimento longo, não linear, ser completamente distribuído e ser capaz de tratar projetos muito grandes, como era o Linux Kernel na época. E hoje a gente já sabe que é muito mais complexo do que em 2005. Só lembrando, eu não coloquei um slide sobre isso, mas que GitHub não é Git, tá? GitHub é uma ferramenta web que te deixa criar repositórios Git remotos e permite você puxar as mudanças do seu repositório para o seu repositório lá dentro e ter uma interfacezinha bonitinha lá. Tem outras ferramentas tão boas quanto, inclusive que eu prefiro, como o GitLab. Bom, vamos começar pondo a mão na massa aí. Primeiro, toda modificação que você fizer e você for guardar no seu repositório, ela vai ser marcada, né, com o seu usuário, com o seu username, com o seu password, né, e com um e-mail de contato. Então a gente configura essas duas variáveis globais, que é bem comum. Inclusive você consegue fazer um pull request, um push para um repositório desses, como um GitLab. Você não consegue fazer isso se você não tiver configurado direitinho essas variáveis. Outra variável bem interessante de configurar é o editor que você quer como principal. Ele vai ser usado para várias coisas durante o seu uso diário no Git. Então vamos começar lá. A gente vai abrir aqui. Ops. Vamos lá. A gente vai abrir aqui, então. Vou criar um diretório novo aqui. Beleza. Vamos lá dentro. E vamos iniciar uma árvore do bicho. Pronto. Bem simples, né? Se você der um ls para a CLA aqui, você vai ver que tem uma pastinha agora oculta aí, chamada Git. Tem um monte de coisa aí dentro. São todos metadados que o Git vai usar para fazer as coisas dele. E primeira coisa que a gente pensa, beleza, então eu já tenho um repositório. E agora? Eu quero guardar uma modificação que eu fiz. Eu quero começar a usar esse repositório. Como que você usa o repositório? Você
modificação no arquivo. Vamos editar um arquivo qualquer aqui. Commit, ele vai pegar aquilo que está no
stage nessa área do meio e vai jogar para o repositório. Então, vou colocar aqui. Sente que deu um bit status de novo, não tem nada mais para a gente comentar. Tudo que a gente tinha de diferença, a gente jogou para o staging error e depois jogou para o repositório. Se a gente der um git log, a gente vai ver os dois commits. O primeiro commit e o segundo commit em cima dele. Se você... Beleza. E basicamente esse é o workflow que você usa para trabalhar com o git. Você faz as modificações que você quer fazer no seu work director. Depois você seleciona as mudanças que você quer adicionar no seu próximo commit. Então você aplica o commit. Pode parecer simples, mas muita gente acaba se perdendo na segunda etapa. É muito comum a galera simplesmente adicionar todas as mudanças que ela fez, escrever uma mensagem de commit gigante falando: ah, eu fiz isso, esse monte de coisa nesse commit, dá um, adiciona tudo para o staging error e depois dá um commit gigante com um milhão de modificações, com uma mensagem de commit enorme que ninguém vai ler. Por isso que nessa segunda etapa está escrito aí: seletivamente escolher as mudanças que você quer colocar no seu próximo commit. Mais pra frente, mais no finalzinho, eu vou mostrar um jeito bem fácil de fazer isso aí de forma a organizar bem os commits que você vai fazer. Beleza. Bom, eu quero... Eu fiz dois commits, eles estão aqui na minha árvore. Mas e aí? Eu quero saber o que eu fiz naquele primeiro commit. O que tem lá? Eu posso dar um git show e passar para ele a referência. Beleza, tem isso aqui. Eu posso rever a diferença entre dois commits. Eu quero ver a diferença entre esse commit e esse commit. Ah, beleza, a diferença foi essa aí. Eu posso, inclusive, fazer a diferença inversa. Beleza? Poxa, mas essa mensagem de log aqui, esse jeito de ver, para cá funciona. E se eu vier aqui o meu repositório aqui, que eu já tenho vários commits? Vou ter uma porrada de coisa. Tem um jeito bem legal de ver as coisas no GitLog. O GitLog sempre vai, sem nenhum parâmetro, ele vai mostrar as coisas desse jeito. Mas, se eu quiser, eu posso passar. Tem vários parâmetros que você pode passar para o GitLog que vai melhorar essa forma de ver. Por exemplo, se eu passar assim, ele vai mostrar, fazendo aqui do lado bem sutil, tem umas setinhas aqui mostrando a direção dos commits. Se eu usar aqui, bom, aqui já dá para ver que tem umas coisinhas diferentes. Quando eu dou o traço all, ele vai mostrar não só a linha principal que eu estou mexendo, mas todas as outras linhas que cada um mexeu. Então você saiu desse commit inicial aqui embaixo, foi subindo, e em um determinado ponto ele divergiu. Primeiro ele veio para cá, teve esse commit nessa outra
nesse outro ramo, e depois um commit de novo no primeiro ramo, e um outro commit nesse segundo ramo, e outro commit no primeiro ramo. E, bom, e aí a gente está nesse primeiro, nesse ramo aqui. Se você der um outro parâmetro, bom, agora ele mostrou tudo pequenininho ali, que é bem simples de ver. Se eu passar o traço alto de novo, agora ficou bem mais fácil, né? Tirando a quebra de linha aí que deu uma atrapalhada. Se você quiser voltar um commit que você fez, você pode usar o comando revert. Então, vamos voltar para o MyProject. Não tem nada para voltar aqui. Eu quero reverter o último commit. Bom, como que eu faço? Eu tenho que escolher o commit que eu quero reverter. Vamos dar um git log aqui. Vou passar para ele a referência do commit que eu quero reverter. Eu quero reverter esse commit aqui. Beleza, ele vai criar um commit novo, desfazendo todas as mudanças que eu fiz nesse commit que eu escolhi. Beleza, eu comitei isso. Na hora que eu olhar a minha árvore, a gente vai ter aí primeiro commit, segundo commit e o revert do segundo commit. Então, se a gente olhar agora no meu main, sumiu o include que tinha lá em cima. Bom, mas aí, pô, ficou bem complicado quando eu vim aqui nesse outro projeto e dei o git log com traço log. E apareceu aí várias linhas, uma indo para um lugar, outra indo para outra. Vou pegar um mais complicado aqui. Pô, tem um monte de coisa aqui, vários ramos diferentes. Beleza. O que são esses ramos? O git? Em qualquer programa de versionamento que você for usar, o conceito de branch é bem utilizado. Mas o git tem uma vantagem sobre os outros programas de versionamento. A branch do git, eu não expliquei aqui a branch, né? Bom, branch é quando você tem um desenvolvimento que está acontecendo e você vai fazer um outro desenvolvimento que diverge desse primeiro. Então você vai, como se fosse criar uma cópia daquele local de trabalho que tem as mesmas coisas que o primeiro, só que você vai começar a trabalhar numa direção e aquele primeiro vai trabalhar numa segunda direção. E a maioria dos projetos, dos programas que fazem versionamento, tem alguma coisa que se assimila a esse conceito de branch. Mas o Git tem uma forma muito especial de fazer. Ele faz a criação de branches e a separação de trabalhos em branches diferentes, algo muito simples e que é, ao mesmo tempo, muito leve para o próprio Git gerenciar. Se vocês tiverem curiosidade de ver com cuidado como funciona as branches no Git, eu recomendo muito entrar nesse site aqui. Ele foi dele que eu tirei várias partes dos meus slides. Ele tem uma descrição muito maneira
e bem detalhada de como as branches funcionam, não só de como utilizar as branches, mas de como são as estruturas internas do Git para as branches, como ele trabalha com elas. Mas vamos lá. No Git, para você criar uma branch e começar a trabalhar divergindo de uma outra linha, você só precisa dar o comando git branch e o nome da branch que você quer criar. Por exemplo, git branch top. Se eu der o comando git branch, ele vai listar para mim as branches que eu tenho. Aí no caso eu tenho a branch master. Você vê que tem um asterisco, ela está pintadinha em verde, significa que eu estou atualmente trabalhando dentro dessa branch. E tem a branch top que eu acabei de criar. Se ele tiver o comando git. Git log, a gente vai ver no último commit, no revert, tem lá. A referência, aí head é uma referência que sempre aponta para o ponto que você está trabalhando na árvore. No caso, head está apontando para a branch master. Tem a outra branch top que também está apontando para o mesmo commit. E aqui é uma certa no commit. Então a gente tem duas branches, a branch master e top, apontando para o mesmo commit, que tem essa referência aqui. Bom, e agora eu quero trabalhar na branch top, eu não quero mais trabalhar na branch master. Como que eu faço isso? Git checkout, top, o nome da branch que eu vou trabalhar. E agora eu seleciono git branch. Mudou lá o asterisco. E se eu der um git status, ele mostra qual branch eu estou. Ele fala, o branch top. Mas você não tem nada para computar. Legal. Vamos editar de novo aqui. Legal, agora tem uma pergunta comentária, eu fiz uma mudança. Se eu quiser ver essa mudança que não está stage ainda, eu posso só dar um git diff e ele vai mostrar as mudanças que eu ainda não coloquei em stage. Se eu der um git add, a gente vê que agora ela está stage. E se eu der um git diff, ele vai falar que não tem nada. Se eu quiser ver as diferenças que estão no stage, é só passar atrás traço, stage, e ele vai mostrar. Isso é o que está stage. Se eu voltar agora. Olhar aqui, beleza, a gente está apontando.
da outra máscara. Vamos editar a master também. Vou adicionar esse aqui agora, só porque esse. Beleza. Agora dá para ver direitinho que tanto a branch master quanto a branch topic saíram com o mesmo commit, esse commit aqui, e divergiram. Uma adicionou string e a outra tem uma mensagem de commit string que ninguém entende. Se houver alguém quer perguntar alguma coisa? Se eu der um git show, esse cara aqui, eu vou ver o que, que a pessoa fez nesse commit, que tem uma mensagem estranha. Oi? Pode ser. É aqui que ela falou isso? Beleza. Vamos voltar para a gente logo. Legal. Aqui, esse slide é basicamente fala de branch. Eu fiz os slides imaginando que alguém poderia usar depois como referência. Então, eu não vou ficar lendo tintim por tintim que está nele, eu vou só usar eles como referência. Legal. Tags. Pode ser que eu queira marcar um determinado commit que eu tenha feito. Então, vamos fazer uma coisa diferente. Eu posso fazer um checkout, não uma branch, posso fazer um checkout no commit. Você vai ficar meio bravo, mas tudo bem. Ele fala: head não está ligada a nenhuma branch, ela está no commit em referência a tal. Se eu der um git log, ou isso, está voltando para o commit que eu dei o checkout. Eu posso inclusive voltar o checkout para o commit de baixo. Legal. Então o head está voltando para o lugar que não tem justamente nenhuma branch. Mas eu posso fazer isso, não tem problema nenhum. Inclusive eu posso fazer um commit no head sem estar com branch nenhuma. Olha que louco. Vamos modificar o nosso arquivo aqui. Thank you.
você dá um git tag e o nome da tag. Se você der o git log, beleza, tem uma tag ali, tag fix. Agora eu posso inclusive dar checkout na tag. A mesma coisa que dá checkout na referência, a tag vai fazer o quê? Então ela vai apontar para uma referência, ela vai ser um ponto simples ali. E você pode usar ela tanto para, sei lá, segurar uma branch que você não quer criar uma branch, ou para simplesmente marcar um commit. Tem muitos repositórios que usam tags para marcar, por exemplo, o ponto que foi uma determinada release, ou um release candidate, por exemplo. Pô, tem uma porrada de tag, tá vendo? Nesse outro repositório que eu tenho. E, bom, pelos números aqui, claramente dá pra ver que são versões. Muitas tags. Eu posso dar um checkout em uma delas. 0.5.2. Dá pra ver que é bem grande, né? Que demorou. Beleza, a gente está apontando aqui. Cadê? Cadê a tag? Deixa eu tirar o alvo. Beleza, tá aí. Meu head está apontando para a tag 0.5.2. Beleza. Inclusive, você pode anotar uma tag, colocar um texto qualquer nela, usando traço M. Se eu der um git show na tag, eu vou mostrar. Mostrou aqui. Ele vai mostrar a minha anotação, inclusive, da tag. Está escrito errado, first. Beleza. Vou olhar de novo como está a nossa árvore com o alt. Beleza, tem um monte de coisa aí. Só uma coisa. Merge. Vamos entrar. Vamos voltar para o topic. Legal. Head está voltando para o topic. Vamos supor que eu fui lá dentro dessa branch topic, fiz 10 commits, um monte de modificações, todas elas são importantes, e alguém que está na branch master quer pegar essas modificações e colocar na outra branch dele. Esse cara fez um monte de coisa interessante e eu quero puxar para a minha branch. Vou na branch master, eu falo: bom, mergeia para mim a branch top. Putz, errou, ele achou um conflito. O que é um conflito? Se eu não tiver mexido em nada muito parecido, ele sabe resolver isso aí sozinho. O kit é bem inteligente, inclusive. Você, além disso, pode até falar para ele assim: ah, eu quero sempre que você use um
uma determinada estratégia para resolver conflitos e ele vai usar. Mas se ele não conseguir resolver, ele vai te falar, ele vai ficar com a mão dele. Se eu der um hit status agora, eu falo assim, bom, você tem um merge pass. Se você quiser abortar o merge, você pode dar um hit merge abort. Se você resolveu tudo, dá um commit. E boa. Bom, o que é um conflito, né? Conflito é quando você tem modificações nas duas branches que você quer mergear e elas são compatíveis. Se você olhar o main.c, você vai ver que tem aqui uma marcação, ó. Head, tatatá, top. Beleza, significa que tem diferenças no meu head para a minha branch top. Na minha branch top eu tenho essas linhas aqui. E na minha branch head eu tenho essas. Qual delas eu quero deixar quando eu fizer o merge? Que modificação eu vou pegar para minha, na minha branch final? Você pode escolher. Sei lá, vou pegar. Eu quero o string mesmo. É isso aí. C. Tira as marcações, deixa só as linhas que você quer, salvo, fecha. Adiciona as modificações e commit. Aí ele vai falar: bom, mergeando, ele vai criar um commit, mergeando o range top na range massa. Você salva, fecha. Se olhar no log agora, você tem duas branches saindo desse ponto aqui, a branch top e a branch master. E nesse commit aqui, nesse último commit, você tem a branch top sendo mergeada na branch master. A branch top não sabe que ela está mergeada e para ela, tanto faz, ela continua apontando para o mesmo lugar que ela estava. A branch master recebe um novo commit com as modificações vindas da branch top. No nosso caso aqui, como a gente não teve muitas modificações, basicamente a gente escolheu uma das modificações para entrar. Mas se você tivesse vários commits e estivesse fazendo merge, eu ia pegar várias coisas feitas na branch top e colocaria nessa outra branch master que eu estou contando agora. Tem um outro jeito de resolver conflitos. Será que eu consigo? Bom, vou voltar para cá. Beleza, a gente está ficando nesse lugar aí. Vamos ter outro aí. Olha o GV.
está mostrando o que tem na local, o que tem na base e o que tem na remote. Será que dá tempo de edição de instalar o meu? Não, não vou instalar o meu. Mas bem, você pode instalar outros programas que vão ajudar você a fazer o merge. E resolver os conflitos. Outra coisa que você pode querer fazer é o rebase. O que é o rebase? Vou olhar o tamanho de novo aqui. Vamos supor agora que eu quero pegar o que eu fiz na BranchNet e eu quero jogar no topo da Branch Master. Eu posso fazer isso usando o rebase. É isso que ele vai fazer. Ele vai jogar alguns commits no topo de outros commits. Aí eu estou apontando para a map. Ops. Ah, eu posso fazer isso. Por quê? Porque eu estou mesmo com o merge. Você vê que o git, ele é bem inteligente, né? Ele fica tipo sempre. Ele sempre. Se você der um git status, ele sempre vai te falar mais ou menos o que você vai, o que você precisa fazer. E sempre que você fizer alguma coisa errada, ele vai falar assim: cara, está fazendo alguma coisa errada. Dá uma olhada de novo. Bom, eu vou largar a mão do meu Uber. Ele deixou aqui um arquivinho que está no tracking. Vou remover ele. Legal, tem mais nenhuma mudança. Vamos fazer o rebase. Uou, altos conflitos. Vou pegar uma sininha aqui. Tem nenhuma? Ah, então não tem nenhuma mudança. Legal. Então agora eu tenho uma outra branch
chamada return, que eu tenho uma mudança que muda o retorno da função. E agora eu vou dar o rebase na master. Beleza? E conseguiu mergear em novo porque não tinha nenhum conflito. Se a gente olhar agora no nosso log. Você vê que aquele outro ramo que saía daqui desse commit aqui de baixo e ia para o branch return 1 não existe mais. E o branch return 1, todas as mudanças dele, no caso de uma única só, foram colocadas em cima do branch master. Basicamente isso que o rebase faz. Se você tiver conflito, você vai ter que resolver, assim como o merge. Beleza. Stash. Vamos supor que eu estou lá fazendo umas mudanças. Aqui está o link para ele.
significa? Se eu olhar aqui, está vendo que tem as branches em verde, são as branches locais, e as branches, e esses nomes em vermelho são branches que não estão na minha máquina, não estão no meu repositório local. Eles estão eles estão apontando para as branches do repositório remoto. Significa que a última vez que eu puxei as diferenças do meu repositório, puxei no repositório remoto as diferenças entre o meu repositório e o dele, a branch dele, master, estava apontando para esse ponto. E a branch dele, device tree, estava apontando para esse ponto. Foi ver, inclusive, que aqui tem uma branch, a branch device tree está acima, está à frente da branch do origin. Significa que eu tenho um commit aqui que eu ainda não coloquei lá, que eu posso colocar. Se você quiser adicionar um branch remoto, você pode usar esse comando aqui, git remote add. Você vai passar o nome do repositório remoto. No caso, naquele repositório que eu estava mostrando, era origin. Aqui eu chamo de stack. E eu passo um link para o repositório que eu estou adicionando. Uma vez que eu dê git remote, ele vai só listar os dois. Eu traço bem, ele vai mostrar, inclusive, os caminhos para os repositórios remotos, cada um deles. Quando você tem um repositório remoto X que você quer utilizar, e você quer pegar todas as mudanças dele, copiar a árvore dele para uma árvore sua, você pode dar o comando git clone e passar o caminho do seu diretório remoto. O que ele vai fazer é acessar o diretório remoto, copiar toda a árvore dele para uma árvore do seu local e você pode fazer as mudanças que você quiser. Beleza. Uma vez com o repositório remoto, você pode fazer pulls e pushes para esse repositório remoto. O pull você faz quando você quer da árvore remota para a minha árvore. Se eu quiser fazer o contrário, se eu quiser jogar da minha árvore para uma árvore remota, eu posso. Árvore, tipo, quando você tem um repositório desses que são meio públicos, assim, que você tem acesso público, normalmente tem algumas restrições para se fazer push, que é colocar as mudanças da sua árvore local na árvore remota. Quando você está trabalhando num projeto pessoal, é bem como você simplesmente só fazer um push. Mas push é algo bem que você tem que tomar uma quantidade de cuidado para fazer. Principalmente quando você está trabalhando num projeto, numa empresa, que tem várias pessoas mexendo na mesma coisa. Se você fizer um push de várias modificações que você fez, e por exemplo, se uma pessoa e elas têm bug, para você voltar isso aí vai ser bem chato. Ou então você não organizou direito seus commits, eles estão todos jogados lá, e você já fez push, vai ser bem chato você tirar isso de lá. Provavelmente você vai ter que forçar quando da sua árvore na árvore remota, não é legal. Então é sempre bom tomar muito cuidado quando você está fazendo push. Olhar bem direitinho o que você fez e qual é a mudança que você vai puxar. E aí então fazer o que você tiver que fazer. O push, o pessoal desce tomando aqui, git push, colocar o nome do repositório remoto que você tem adicionado lá na sua distribuição de repositórios remotos, o nome da branch que você quer puxar. Bom, beleza.
horas, quem já viu, o mais básico do mais básico. Aí olha a minha parte geral, que é, pô, eu tenho 300 mil modificações no meu working directory. Vou deixar vocês verem as preferências que eu estou fazendo com o perna. Então, vamos dizer que eu quero pegar, tenho aí 5 arquivos que eu editei e eu quero pegar as mudanças que eu fiz e colocar e criar os commits que eu quero depois colocar no repositório. Mas eu não quero simplesmente sair adicionando tudo que tem nessas modificações, porque elas não necessariamente são coesas, assim, elas têm. Eu fiz várias modificações, resolvem vários problemas, e eu quero separar agora em commits que tenham coesão, então, tipo, mudanças, determinadas mudanças servem para uma coisa, outras determinadas mudanças servem para outras, e eu quero fazer isso gradualmente em commits, resolvendo cada problema um de cada vez. Para isso, eu dou um bit-age para SP. O que ele vai fazer? Ele vai abrir um menu interativo e aí você vai poder escolher de todas as modificações que você fez, quais que você quer usar no stable. Se eu der um traço sem nada, ele vai pegar todos os arquivos que eu fiz modificação e vai começar a interagir modificação por modificação, perguntando se eu quero fazer um stage daquela modificação. Então agora a gente está no arquivo bin.capture, esse arquivo aqui, e eu fiz essas modificações aqui, por essa linha, essa e essa outra. Se eu der simplesmente Y, ele vai pegar isso aí e colocar no stage, essa pequena modificação. Ah, vamos supor que eu quero pegar só os dois primeiros inputs e eu não quero pegar esse input de baixo. Você vê que ele tem várias opções aqui, inclusive uma das opções é ponto de interrogação. Opção do ponto de interrogação vai mostrar o que cada uma das opções faz. Bom, eu quero usar essa opção aqui. Dividir esse conjunto todo, que ele chama de rank, em um rank menor. Então, eu uso o S, ele vai separar. Agora eu só tenho aqueles dois inputs que estavam bem próximos em um rank. Então, eu quero adicionar isso. Então, beleza. Então, Y, adicionei. Aí vai mostrar o próximo. Não, isso eu não quero. Bom, e esse aqui, você quer adicionar? Ah, esse eu também não quero. Bom, tem mais um outro negócio aqui gigante. Você quer adicionar isso? Ah, mas eu quero. E assim você vai escolhendo cada uma das coisas que você quer. Até você... Ops, aqui eu quero editar uma tela de marco. Para sair... Casa. Tem algumas coisas ali que eu joguei para o stage e tem outras que não. Se eu quiser, eu posso inclusive dar um bit-age traço P e passar um arquivo específico que eu quero adicionar. Beleza. E ele vai fazer a mesma coisa. Eu quero agregar cada uma das modificações dentro daquele arquivo e eu vou poder escolher se eu quero que aquela modificação vá para o próximo commit ou não. Pode parecer algo besta, mas essa é uma das opções que é salvadora de vida. Às vezes você fez muita coisa e está tudo muito jogado, está muito espalhado, são muitas modificações e isso vai ajudar você a organizar a sua vida. Poxa, e agora? Eu quero
tirar essas coisas que eu fiz dele. É só usar esse comandinho aqui. Ele mesmo fala, o Git Sass é tipo um super search. Ele mesmo fala, ah, se você quiser dar unstage nessas notificações, é só você usar esse comando aqui e colocar um file que você quer. Beleza, então vamos fazer isso. Beleza, daí stage mais pro alto. Inclusive eu posso dar um reset em tudo que está stage fazendo assim. Beleza, tira tudo. Vou mudar de repositório e voltar para o nosso repositório. Aqui tem um pouquinho de commits. Se eu der um status,
Ele vai falar, ó, cara, você está meio imenso. Está fazendo tudo isso aqui, o commit que você está é esse. Legal. Eu vou pegar aqui o arquivo de licença. Escrever qualquer coisa aqui. Não, vou escrever embaixo de novo, porque, né? Beleza. Tá aí, tem uma modificação, eu vou adicionar essa modificação. Bom, mas eu não quero criar um commit novo, eu quero adicionar essa modificação no último commit que eu estou editando. Para isso, eu posso dar um commit a menos. O que ele vai fazer? Ele vai pegar a modificação então staged e vai colocar no último commit que eu fiz. Então, git commit, traço, traço, amém. Esse foi o último commit que o cara fez. Não sei quem é esse cara. Eu vou ferrar com ele. Vou salvar essa notificação que não tem nada a ver. Beleza. Agora tem dois unturned files lá. Eu acho que nós vamos remover eles só por... Agora, o isolamento que eu queria fazer, já tinha meu commit, git, rebase, continue, vamos continuar o rebase. Beleza? O próximo commit que eu queria editar, eu falei para ele que eu queria fazer um new word. Eu queria só editar a mensagem de commit. Então vamos editar a mensagem de commit. Beleza? Sucesso. Vamos continuar fazendo o nosso rebase. Então o rebase internet serve para você fazer isso. Você pegar uma porrada de
commits que você quer fazer, que você quer modificar a árvore antes de, sei lá, você quer modificar ela de algum jeito, por algum motivo, e ele permite você fazer isso de uma forma bem fácil. É isso. Uma boa referência para estudar Git é esse site aqui. Ele tem uma documentação bem legal que explica muitas vezes não só cada comando, o que ele faz e quais são as opções dele, como também dá exemplos e mostra como é a funcionalidade interna no Git quando você dá aquele comando. Acho que é isso. Ele vai apresentar uma outra parte falando sobre uma outra ferramenta do Git de envio de e-mails. Antes disso, alguém tem alguma dúvida? Não? Tá bom, então. Beleza. Então, só relacionar, geralmente quando você tem um projeto de GitHub,
você quer contribuir, você faz um chamado pull request, certo? Que é basicamente, você envia o seu commit, você envia a sua notificação à sua árvore e você faz um request para ter uma interface gráfica, bonitinha, no projeto original. E essa pessoa, né, verifica, faz revisão e inclui a sua notificação no projeto original. Só que isso não é escalável dentro do kernel, pois o kernel é enorme. Cada subsistema então você tem network, file system, block layer, video for Linux, media, memory management, escalador, enfim, tem 300 mil coisas e usar uma ferramenta, se ela não for centralizada para todo mundo, não é escalável, porque às vezes tem uma modificação que você quer fazer e você precisa mandar para só determinadas pessoas ou você precisa mandar para todo mundo. Ou para, enfim, geralmente não é para todo mundo, mas para o responsável de cada sistema. Então, na hora que você mandar um patch, você faz a modificação, você faz um commit, como o manual mostrou. Você vai enviar esse commit para a comunidade. A forma que a gente faz isso é por e-mail. Vou mostrar mais ou menos a cara dele aqui. Basicamente, ele te dá um feedback visual.
A história aqui de comissão.
vergonhante, que eu simplesmente escrevi um excerto do Hello Angels, que eu queria chamar o segundo commit, terceiro commit e quarto commit. Mas vamos supor que eu escrevi um número ali, mas vamos supor que isso não é o suficiente, eu quero alterar a partir do. Eu quero alterar o commit número 2 com algum comentário. Então, o que a gente faz? A gente pega o hash do commit número 2, que é esse aqui. Tem outro método, mas eu acho que aqui é mais. E a gente fala git rebase menos i iterativo a partir desse commit, a partir do par desse commit, na verdade. Que é a parte que a gente não vai mexer, que é o par desse commit. E quando a gente abre ele, a gente vai ver essa passagem. Peraí, eu acho que eu peguei o commit errado, que deu um segundo. Git rebase menos i, o hash do commit, o identificador do commit e o acessador. Então, aqui ele identifica, né, ele lista para você a árvore depois da base que você indicou. Então, eu passei para ele o pai do segundo commit, na verdade, então ele vai mostrar tudo a partir dali. Gente, se vocês tiverem perguntas, só levanta a mão e a gente responde. Então, a ideia aqui é, se você ler esses comentários, ele te dá várias opções. Então, esse controle aqui, você consegue falar, ah, eu quero pick, significa deixar esse commit como está, eu não quero alterar. Reward é, eu só quero alterar a mensagem do commit. Ou edit, que é parar o commit realmente modificar ele. E, enfim, assim por diante, tem vários outros aí. Squash, né, você... transforma dois commits em um. Então, por exemplo, a maneira que eu trabalho é eu não quero perder nada que eu faço. Então, eu vou trabalhando, eu vou fazendo as minhas modificações, está incompleto? Não importa. Eu faço um commit no meio dele, work in progress, só eu entendo o que eu estou fazendo. Vou fazendo vários commits. Você vai lá, vai ver a minha árvore, está escrito tipo work in progress, WP, tipo, totalmente inteligível. Aí depois eu venho e faço essa manipulação da árvore para mudar o histórico para ficar bonitinho. Que a ideia é, quando você muda as coisas, pede de forma bonitinha, a ideia é facilitar para quando você enviar esses pets para a comunidade, que os mantenedores consigam entender. Senão eles simplesmente vão falar, não estou entendendo nada e não é você. Exato. E aí não é legal, você quer que o seu trabalho dê. Isso é um dos motivos. O outro motivo também é, você quer que todo o seu commit compile. Pois, está tendo muito agora dentro da comunidade testes automatizados. E em testes automatizados, dá para você descobrir, vamos supor, você descobriu uma regressão. Teve alguma coisa que funcionava, funciona mais, e você quer descobrir exatamente a modificação, certo? Que parou de funcionar. Então, o que os testes automatizados eles fazem? Eles fazem uma busca binária no seu histórico. Eles veem ponto A funciona, ponto B não funciona mais. Então, eles pegam o e-mail, né, que é chamado bisect, pega o e-mail, tenta compila e roda o teste. Pega, se está funcionando, quer dizer que o seu erro está um pouco mais antigo. Pega de novo, entre eles, compila e roda o teste. Se o seu patch não compilar, dá para rodar o patch. Então, isso não é muito aceitável dentro do kernel. Tem que compilar. Certo? Então, vamos modificar aqui um deles. Vamos dizer que o segundo está legal, só para ver o exercício, mas eu quero modificar o third commit aqui. Então, vamos colocar no meio aqui de edit. Certo. A partir desse momento, se a gente olhar na nossa árvore do commit, está aberta aqui já. Você vai ver que a árvore vê que eu estou agora no terceiro commit, eu não estou no quarto. Parou no terceiro, e aí é o ponto que ele está no momento.
alteramos, adicionamos um comentário. Então, lembre-se que a gente está no commit do meio, certo? Se a gente olhar o master, a gente não modificou o master ainda. Então, o nosso master, a gente ainda tem o primeiro commit do jeito que estava, o segundo commit do jeito que estava, o terceiro commit do jeito que estava, que é onde o head está voltando, então a gente está parado, nosso estado, é o estado atual do seu repositório, que é o head, e o quarto commit do jeito que estava. E esses stages aqui, que não tem nenhum, foi uma modificação que eu acabei de fazer. Então, daqui você pode fazer, ou a gente pode alterar esse commit, então vamos lá. A gente adiciona e comita ele mesmo a end. Mesmo a gente simplesmente altera o commit anterior. Então, não estou criando o commit novo, estou criando o commit anterior. Eu estou alterando o commit anterior, certo? Então, vemos novamente. E aí, rebase menos continue. O rebase menos continue, ele simplesmente vai pegar os próximos commits daquela base e colocar, tentar aplicar em cima das modificações que você fez. E agora tem conflito. Thank you.
Adicionei uma linha, deixou. Eu vou fazer isso como se fosse um commit flow. Vamos enviar agora. Isso aqui é a atividade que vocês vão fazer no MT.
3, na verdade. Que é enviar um patch para vocês. Na verdade, na semana que vem, o que eu queria é que todo mundo aqui enviasse um patch para a comunidade. Um patch de verdade, para esse e-mail, do Kerma. Então, a gente vai passar um exercício aqui, só para preparar vocês para enviar um patch para a comunidade. Então, vamos no Kerma. Todo mundo tem, quer dizer, acho que algumas pessoas ainda não estavam aqui. Ou você que não estava aqui antes, se você conseguir fazer um point qualquer projeto, também dá para fazer esse exercício. Mas quem tiver o arco do Kerma aí, vai ser legal, porque já entende mais ou menos o formato. Tá, eu tenho aqui a arco do Kerma, o Linux, e tenho esse commit aqui, que é o meu work in progress. Não tem nada demais, que é um trabalho que eu estou fazendo, e enfim, tem várias modificações. Primeiro, vocês precisam configurar o seu commit de vocês. Eu queria que vocês fossem agora, abrissem um ponto .git config de vocês e fizessem uma sessão chamada send email e colocasse as informações do e-mail de vocês. Se vocês estiverem usando Gmail, que eu acho que a maioria está, é assim que faz. Se não, você pode
Se você conseguir configurar qualquer ferramenta que você consiga usar no ambiente comando, por exemplo, se você usar o root, dá para usar o root, dá para configurar o sentimento para usar o root. Escrever
gente usa como senha, mas vamos tentar enviar e a gente vai usar o driver primeiro e aí depois, se der problema, aí cada um tenta resolver, a gente ver como é que faz primeiro. Tá, eu vou mostrar agora o que acontece nos outros passos e aí depois a gente vai ver o problema individualmente. Problema individualmente aí na configuração de e-mail. Beleza? Certo, então vamos supor aqui que eu quero enviar esse último commit que está na minha árvore, que é esse meu work in progress aqui. Deixa eu dar um nome melhor para ele. A mensagem de ID
Instagram. Espaços, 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 esp
agora apareceu. Agora perguntou para a minha mãe, não sei o que é. Tá, ninguém deixou para mim o pé primeiro. E aí seria legal se todo mundo conseguisse fazer isso hoje, porque aí na semana que vem a gente foca mais no kernel, e aí vocês conseguem fazer uma modificação e enviar sem problema para a comunidade. Acho que não. Mas eu tenho que fazer uma ajuda.
Acho que
Thank you.